Vamos chamar, chefe? Chico, eu tenho uma missão pra você. Missão essa que era conhecida como a missão impossível no nosso esporte. Unir duas das maiores forças da internet. A Growth precisava ter ao seu lado o maior do digital brasileiro. E hoje chegou o grande dia. Depois de muito tempo trilhando o mesmo caminho, o mesmo propósito, porém em lados diferentes, chegou o momento de unirmos essas forças e crescer ainda mais o esporte. E nada mais correto, nada mais justo do que você para ir buscar o nosso novo contratado e completar essa missão. Mas é ele mesmo que eu tô pensando, chefe? É ele mesmo. Não dá, tem missão cumprida, deixa comigo. Novo contratado do time Growth tem uma importância gigantesca no mercado, não só nacional como internacional. O cara realmente revolucionou o mercado, é um cara que tem uma habilidade de comunicação e conhecimento técnico, onde ele consegue carregar multidões e fazer com essas pessoas entendam melhor o bodybuilding, o fisiculturismo, entendam melhor o que é ter uma vida saudável, uma alimentação saudável. Ele desmistifica a musculação, a dieta, ele consegue passar tanto para o atleta como para um leigo a importância de se alimentar bem, a importância de você praticar uma atividade física. E ele conseguiu transformar esse cenário, aumentando cada vez mais o número de pessoas adeptas a praticar musculação, a usar uma suplementação, a se alimentar melhor. Então é um cara que tem uma expressão gigantesca, gigantesca dentro do cenário. Essa aqui é a minha família. Essa aqui é minha mãe, minha irmã mais velha. Esse aqui é meu primo, minha tia, irmã da minha mãe, irmã do meu pai. Esse terreno aqui é o terreno onde eu nasci. Aqui minha mãe estava comemorando a compra do terreno. Eu era esse moleque aqui. Eu sofri muito bullying na escola. Quando eu era criança, eu era o gordinho de óculos. Apanhava dos moleques na escola, só tirava 10 na escola, muito pobre, meu. Andava com as roupas muito surradas, molecada não perdoava, cara. Na época eu só tinha um sonho quando eu era criança, ter um tênis New Balance, tinham acabado de criar o New Balance, e minha mãe só tinha dinheiro para comprar um tênis chamado Conga. Era o tênis mais simples da época. E o campeão, Renato Cariani! Aplausos! Salve, meus queridos! Sejam muito bem-vindos em meu canal. E hoje nós vamos falar... Só que meu pai não queria se aposentar. E meu pai ficou muito deprimido. Acabou tendo... um AVC, acabou tendo um infarto, uma depressão muito grande. E de cama ele falou para mim: filho, nunca entregue a tua vida inteira como funcionário de uma empresa, porque eles não têm gratidão. É uma amizade de mais de 2 décadas, as pessoas não entendem isso, não é 1 ano, 2 anos, 10 anos, são 23 anos de amizade. Nós começamos juntos a treinar. Você sabe o que essa espada representa? Você sabe o que aquele cartão de atleta profissional representa? Representa os meus 22 anos de idade, quando eu subi no palco pela primeira vez. Eu vi ele se preparar para o primeiro campeonato de fisiculturismo dele. Então, de ver daquela época as nossas perspectivas sobre o esporte, sobre as marcas de suplementação,
que nós tínhamos e o que nós estamos vivendo hoje e poder reencontrá-lo novamente e ter o grande prazer de poder trabalhar junto com ele de novo, cara, eu tô esbanjando alegria, emoção, não vejo a hora de reencontrá-lo mesmo e, cara, foi uma das pessoas que eu mais me dei bem trabalhando junto, um cara que me ensinou demais, eu aprendi muito, muito, muito com ele. Tinha dinheiro nem pra comer na escola. Era o gordinho zoado, de óculos. Aqui eu tinha 5 anos. Olha isso, hein? Onde o gordinho de óculos foi parar, meu? Então eu tô extremamente feliz e honrado, cara. Vai ser... Tá ligado? Mal posso esperar pra nós fazer o que a gente sempre fez muito bem. Essa parceria é uma parceria que sempre deu certo, que eu tenho certeza que a galera vai curtir muito, muito mesmo. E a gente vai produzir muita coisa para vocês, muita coisa bacana. E a nossa amizade e respeito é uma coisa que sempre se manteve em todos esses anos. Então, estamos unindo as forças novamente. Tenho certeza que só vai sair coisa boa. Uma honra para mim poder estar trabalhando de novo com essa pessoa. Saudade de você, mano. Faz tempo que a gente não se vê, irmão. Fala, meu irmão. Saudade de você. Saudade, como é que você tá? Tô bem, graças a Deus, irmão. A última vez que eu vi você domando leões. Tirei um cabo de guerra com um leão lá, pra mostrar que é aqui. Cara, mas eu perdi, que lógico. Perdeu o leão também, né, irmão? Se ganhar do leão, aí buga tudo. Entra aí, moço. Entra aí, irmão. E aí, que bons tempos me trazem. Irmão, vim aqui, me deram uma missão. E pode falar que eu te conheço, não é de hoje. São mais de 2 décadas. Caramba, irmão. Que a gente se conhece. Desde 2001. É muito então, tempo. Então, eu não tem como eu perceber que você tá triste. Eu tô, irmão. Eu vejo que você não, realmente não tá bem. Isso me deixa chateado como amigo. E também ver um profissional do seu gabarito, cara. O que você já fez pelo esporte. O que você já fez, não só para atletas, mas para as pessoas comuns. Quantas pessoas você já ajudou a sair de uma depressão? Quantas pessoas você já ajudou a sair de um alcoolismo? Sabe? As pessoas têm você como uma referência, assim, gigante. E não pode ver você desse jeito. Você é a referência, os caras se espelham em você. Os caras olham todo dia os seus stories para buscar uma motivação. E ver você deprimido acaba... deixando a gente triste. Mas, irmão, hoje, em especial, eu tenho um motivo que tá me deixando bem chateado, irmão. Queria te mostrar. Há quantos anos você me conhece, irmão? E o meu café da manhã sempre é o mesmo. Ué? Minhas frutas, meus ovos, meu pão, mas cadê meu whey, irmão? O seu whey é sagrado. Pois é, mas eu tô... Desde que eu te conheci lá na Nautilus, você sempre tomou whey proteico. Mas agora não tem whey, irmão. Irmão, você tá falando com o pai aqui, né? Deixa comigo que isso daí eu resolvo aqui, ó. Você vai me ajudar mesmo? Será que eu vou ter um irmão, café da manhã hoje? Pelo amor de Deus, quem é o Renato Cariani comendo suas frutas sem whey? Nada. Não é ninguém. Deixa comigo, tio. Ó. Ah, e sim! Cheguei, irmão, agora pra te ajudar e você vai me ajudar, feliz, irmão? Eu quero ver um sorriso nesse rosto. Deixa comigo. Você acha mesmo que eu ia deixar meu amigo na mão por causa de um whey?
Irmão, acabaram seus problemas. Nossa, irmão, olha meu coração. Chegou aqui o whey mais bem avaliado do mercado. Não acredito, irmão, que você vai salvar meu café da manhã com whey da Growth. Agora sim o seu café está completo. Um quilo, irmão? Um quilo, matéria-prima importada. Caramba, meu Deus do céu, que desespero. Agora vai tomar comer só de proteína. Nossa, que coqueteleira top, irmão. Caramba, que coqueteleira linda, irmão. Essa linda, eu gostei desse coqueteleira demais. Ó, meu iogurte. Iogurte. Café da manhã padrão, né? Padrão da vida inteira, irmão. Sou um cara sistemático. Nossa, irmão. De cookies com um pedaço de biscoito. Isso. Um pedaço de biscoito, irmão. Dose dobrada, né, irmão? Tá sem dó, né, irmão? Agora. Faz tempo, né? Irmão, agora, filho. Esquece. Agora sem miséria. Sem miséria, filho. Caramba, é um quilo, né, irmão? Isso aí agora, filho. E outra, são mais de 20 sabores. Você tá brincando? Mais de 20 sabores. Você vai poder aí tomar o mês inteiro trocando sabor. Qual é o seu preferido? Cara, eu gosto de chocolate com amendoim. Eu gosto de beijinho. De beijinho? Beijinho. Mousse de maracujá também gosto. Irmão, você sabe o que é fazer isso a vida inteira? Todos os dias você faz isso, cara. A vida inteira, irmão. Ter a oportunidade de tomar meu café da manhã. Deixa eu ver. Eu tô mais feliz, irmão, agora. Tô mais feliz. Agora você sabe que você não vai catabolizar. Nossa, muito bom. Mirtilo. Mirtilo, uva, maçã, cortada tudo no mesmo tamanhozinho, morango, banana. Tamanho padrão. Tem que ser um corte padrão. Agora, quantos ovos? 5 ovos. 2 fatias de pão sem glúten. Uma porção generosa de fruta. Iogurte sem açúcar. E whey da Growth de cookies and cream. Ficou gostoso, irmão? Fala a verdade. Fala a verdade que o público tá depois vai saber. É bom, né? Um iogurte. É muito bom. Muito bom. Mas você falou pra mim que você vai me levar pra algum lugar? Né? Vamos. Nossa missão não acaba aqui. Eu preciso daqui, você fazer sua refeição aí, vou te levar em um lugar pra gente terminar essa missão aqui. Fechado? Confia em mim? Confio total. Total, irmão. Então bora. Bem-vindo ao nosso CT, Área 51. Que legal, irmão. Eu acho que aqui grandes histórias vão começar. Growth. Hoje começa uma nova era na Growth Supplement e no fisiculturismo nacional e internacional. Como vocês já esperavam, eu trouxe um novo membro do Team Growth, Renato Cariani. Pessoal, eu estou muito feliz e muito honrado de receber esse convite de fazer parte dessa equipe. Da minha parte, eu deixo aqui claro que eu sou fã de todos vocês, acompanho de perto o trabalho de cada um de vocês e eu tenho certeza que juntos nós vamos lutar pelo fisiculturismo brasileiro, trabalhar para colocar ainda mais atletas junto aos maiores campeonatos internacionais, completar a constelação de atletas Mr. Olímpia e
levar a Growth aos maiores patamares que todos os dias eu sei que vocês trabalham duro para isso. Obrigado pela recepção, obrigado pela oportunidade que eu vou ter aqui de trabalhar com cada um de vocês. Bom, eu acho que tá faltando só uma coisa aqui, Léo. O que que tá faltando? A farda. A farda. A farda. Big Jeff, por favor, nos presenteie com a farda que separamos em homenagem a essa nova era do Team Growth. Hoje é com muito orgulho que eu digo: seja bem-vindo ao Team Growth. Obrigado, Léo. Eu acho que a bandeira brasileira estampada na marca da Growth, ela transmite principalmente uma coisa, que o Brasil cada vez mais vai atingir o mundo no fisiculturismo. E eu espero que eu possa contribuir muito para a Growth, para essa equipe incrível, para que tudo isso aconteça. E lembrando, Renato Cariani entra hoje na Growth para dar mais um passo ao engrandecimento do esporte, virar a página de toda uma era que já se foi e começar uma nova era no fisiculturismo. A união de Cariani com Growth é muito mais do que simplesmente atletas e suplementos, mas também sonhos, mudança de vida e restauração de toda a áurea old school bodybuilding que a gente precisava voltar. Nós ansiávamos por uma nova era no bodybuilding, uma nova era na suplementação nacional. E o Cariani e nós vamos alçar novos voos, não só no Brasil, mas internacionalmente. E a partir de hoje, estaremos à procura de novos atletas expoentes do esporte, para a gente cada vez mais ter um time maior com atletas de ponta de alta performance. Então, se você está vendo esse vídeo e acha que isso aqui é só para a gente, não. Isso vai transbordar para vocês, público. E lembrando, o valor dos suplementos vão continuar os mesmos, nada vai ter aumento de preço, porque a intenção da Growth sempre foi o consumidor final, sempre foi vender o suplemento no melhor custo-benefício possível, a melhor qualidade, com tecnologia europeia, com tecnologia internacional, para nós brasileiros usarmos o melhor do melhor da suplementação brasileira. E é isso que o Cariani veio fazer aqui, somar e multiplicar todos esses frutos que a Growth já vem dando todos esses anos. Então é com muito orgulho que eu digo, página virada e uma nova era no mundo do fisiculturismo, no mundo da suplementação, está começando agora aqui com a Growth Suplementos. Muito obrigado a todo mundo que acompanha o mundo do fisiculturismo e sejam bem-vindos à nova era. É isso, pessoal. A partir de agora, vocês fazem parte aqui, ó, da família Growth. Se você veio através das minhas redes sociais, sejam muito bem-vindos ao Growth TV, porque aqui, se preparem, apertem os cintos, porque nós vamos fazer cada vídeo que você não tem noção. Não perca por esperar. E antes de mais nada, eu queria te dar um presente pessoal meu, para selar o nosso pacto, nossa nova fase, deixando tudo para trás e se envolvendo em algo muito maior que nós mesmos. Comprei um presente muito especial pra você. Pode rasgar, não tem problema não. Não é trollagem, fica tranquilo. Isso é o símbolo do Espírito Santo. Caramba, que legal. É um símbolo muito importante pra nós que acreditamos em Deus.
É um espírito de paz, união e amor. Eu queria te dar isso do fundo do meu coração para você colocar na sua casa como símbolo de uma nova fase em paz e amor, estruturado em nome de Jesus. Amém. Amém. É, irmão, só que você sabe, né? A missão não acabou. Não. Agora eu e você temos que ir lá buscar o nosso maior aliado.